Fora Bolsonaro! Fora Mano de Mourão! Fora Pedro! Esse governo genocida está querendo nos exterminar. A gente ocorre muito sofrido mesmo. Não é de hoje, é de mais de 500 anos que a gente sofre. Com muitas injustiças e mentiras desse país. Então, fala a verdade. Então, pessoal, nós vamos pro...